think I'm falling in love. She said, what you know about love? I tell you everything. I got what you need. Woke up in the store and get what you want. Go get it. You get what you please. We bout to get it on. Fingers, I got records on my fingers and I just can't stop. E aí, doutor? A senhora tá quase pra morrer, viu? A senhora tá com pressão alta, problema no coração, osteoporose, a senhora tem que ficar em casa de repouso. Ave Maria. E aí, vó? O que o médico falou? Esse médico não sabe de nada. Tô passando fome. Que tá passando fome o quê? Você tá só que come. Comer comida. Quer comer comida? A essa hora? De novo? A luz do luar é nosso holofote. O fluxo segue firme e forte. Elas querem aparecer na selfie, segurando o nosso malote. A tropa tá presente pra sua visão. Faz novinha que tá de copão. A luz do luar bate a bunda no chão. Do meu YouTube, tudo bem com vocês? Eu tô aqui com a vovó. Vovó, a galerinha quer falar com você. Quem? A galerinha. A galinha? É. Ô, galinha, bom dia, boa tarde. A galinha. Você? A galinha quer falar comigo. A galerinha tá se chamando de linda. De munda? Linda! Ah, linda! Obrigado, tá, galinha? Obrigado, tá? Galerinha! Ah, galerinha! E o bichinho? E o porquinho? O elefante, tá bom? Ai, nem tem bichinhos. Licença. Opa. Oi. Tudo bem? Vocês são gêmeos? Somos. Como você chama? Willow Watson. Willow Watson. Como é que você tem certeza que você não é o Watson e você não é o Willow e a mãe de vocês confundiu vocês quando vocês nasceram? Porque assim, você não tem cara de Willow. Você poderia muito bem ser o Watson. Da mesma forma que você poderia ser o Willow. É, até parece. A mãe vai confundir a gente. Willow. Quem disse que você Watson. É o Willow? Quem diz que sua mãe não confundiu vocês? Eu tô aqui. É o quê? Você tá aí. Eu amo vocês, obrigada, gente. Eu não sei a sua parte. Eu tô aqui. Eu tô com o olho fechado, Eduarda! Abriu! Mãe, que cor é o amor? É vermelho, Cauã. Então toma aqui meu boletinho cheio de amor. Eu não sabia que você gostava de carnaval. Eu sou uma máquina de folia. Ai, você é engraçado. Ah, obrigado, eu acho. Isso é bom ou ruim? Eu não sei também, mas deve ser ruim. Mas que ruim é bom? Eu quero que, por favor, você peça desculpa para sua irmã. Me perdoe. É de coração? Hit it, Fergie. All the time I turn around, brothers gather around. Always looking at me, up and down, looking at my. I just wanna say it now, I ain't trying to round up drama, little mama, I don't wanna take it. And I know I'm coming off just a little bit conceited, and I keep on repeating how the boys wanna eat it, but I'm trying to tell that I can't be. Sai daqui, Nicole. Eu quero entrar. Não. Eu quero ficar contigo. Mas eu tô cagando. Eu quero que o fedor. E
Então eu tô até aqui emocionada, chorando, porque... Ela não tá chorando, tia. Que sacanagem da porra, né, velho? Que abestalhada. Não tô, não. Tu tá no meu sentimento, pra tu ver.